E prestaram depoimento hoje, durante todo o dia, funcionários e coordenadores da Escola Municipal de Ilha Solteira, em que uma professora foi flagrada agredindo crianças. A violência foi filmada por colegas de trabalho da agressora. As imagens estão sob sigilo, mas diversas mães já procuraram a polícia falando sobre os casos. Ontem, a professora Cláudia Cristina Ramos foi ouvida pelo delegado responsável pela investigação, mas negou as agressões. A prefeitura abriu uma sindicância para apurar as denúncias. A suspeita está afastada dos trabalhos com os alunos e é investigada criminalmente. Os advogados de Cláudia disseram que ainda não tiveram acesso ao conteúdo das gravações. Amanhã, mais profissionais da escola serão ouvidos, entre eles a direção da unidade.